Oi gente, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como eu faço minhas slimes. Porque por aí tô falando, nossa, essas slimes são muito boas. E lá no Shopping Center abriu uma loja nova que ela se chama assim, Slime Butter e Slime Oopsies, lá no Shopping Center. E lá que eu comprei esses ingredientes, eu comprei a Base Cola Clear Slime do tio Lucas. Ela é não tóxica, lavável e a base de água. Entende? Então, tipo, ela é muito boa. Então, gente, agora eu vou diluir o bórax, tá? Só pra vocês. E eu vou pegar um recipiente e uma colher, tá? Já volto. Então, gente, eu voltei com esse pote, porque, tipo, a gente não vai fazer muito slime. Eu vou fazer uma base clear e outra base fluffy com, vai ser branca. Vai ser meio gloss e fluffy, tá, gente? Agora eu diluir o bórax. Pronto, já diluí o bórax. E vou fazer primeiro a clear, porque a clear ela é mais demorada e é melhor fazer a clear primeiro. Nossa, já volto, eu vou pedir uma ajuda pra mim. E esse é meu primeiro vídeo, gente. Por isso que eu tô bem animada, né? Já diluí o bórax. Vou colocar um pouco da cola aqui. Pronto. Vou colocar o sabonete líquido. E vou mexendo. Eu vou mexer bem. Gente, essa cola do tio Lucas, ela é muito boa. E ela você já vê que ela tem uma textura já boa, sabe? Melhor pra slime. Então, tipo, ela é muito boa. Essa cola, eu indico muito ela pra vocês fazerem. Aí que eu vou colocar. Tá dando ponto. Tá desgrudando do pote. Ó. Viu, gente? Eu tá meio que assim, querendo já desgrudar tudo, sabe? Como eu sou, tipo, muito apressada, eu já tô... Eu acho que não vou colocar cor nela,
pelo motivo de, quando eu faço uma slime, eu não gosto, uma slime clear, eu não gosto de deixar ela com cor, sabe? Minhas slimes clears, não gosto de deixar elas com cor, gosto de deixar elas clears, sabe? E, gente, ela tá com uma textura muito boa, só que ela tá meio grudenta ainda. Por isso que eu vou adicionar bórax nela. Gente, é muito boa essa cola. Deixa eu ver se tá fazendo clique. Clique, Bubble Pops, não sei. Vamos ver o clique. Pera aí, que aqui tá meio molhado aí. Não dá bem aqui pra ver como é que tá o clique. Mas eu vou levar vocês em um lugar que vai dar. Pera aí. Aqui. Vou deixar ela aqui do lado, pra vocês ouvirem. Ó. Pra vocês irem eu fazendo clique, pra falar que eu tô contando mentira. Vamos ver o Bubble Pops. Então, gente, como vocês puderam ver, dá muito certo fazer, não é mesmo? Hoje, como a produção tá de folga, eu não tô com ela. E não tem como eu ficar com alguém administrando aqui a câmera. Eu mesma que administro. Gente, minhas duas amigas, a Clara e a Luana, elas têm um canal, tipo, muito bom. E eu vou pedir pra elas o nome do canal, aí eu falo pra vocês. Todo sábado, domingo, e toda sexta e toda quarta, eu vou fazer vídeo novo pra vocês, tá, gente? A partir do meio-dia ou 16 horas eu já tô aqui fazendo os vídeos, tá? Só vou acabar de guardar isso aqui. Aí a gente faz a outra base fluff, tá? Pronto, gente, eu já guardei aquela e eu cliquei ali porque essa bateria fraca, sabe? Essas coisas. Gente, se viram os pinguinhos em vocês, relevem que é a torneira que é aqui do lado. E, tipo, esse é a prova d'água do celular da minha. Então, gente, agora essa câmera é a prova d'água. Aquelas, eu não lembro o nome, só que elas são muito boas. A gente pode entrar dentro da água e gravar com elas. Elas são muito boas. Agora a gente vai fazer a base. Break, pra fazer a base a gente precisa usar menos cola, porque a base chantilly fake já vai ajudar bastante, né? Peraí, gente, que essa também tá muito dura. Tô precisando de uma academia, né? Vamos falar sério. Na Banespa. Ela aposentou lá dentro, da academia do Paulo Grau. Papai, olha o banheiro pra me pedir pra abrir. É. Gente, peraí que o meu pai, ele tá meio atrapalhado ali. Porque, tipo, tá bem forte aquilo.
Dá oi pra câmera, pai. Oi. Então, gente, foi meio difícil, por isso que meu pai hoje está do meu lado, assim, tá? Releva isso aqui. Relevem isso. Por favor, relevem. Eu já coloquei a base fluff aqui. E já tô muito ansiosa pra ver esse resultado. Vou colocar um pouquinho mais de base fluff. Eu acho que não mudou muita coisa, né? Não liga os pinguinhos de água que vai vir, tá? Agora eu vou adicionar o bórax. Uma vez o Marinho foi com a gente, você lembra? Pra colônia de férias de Itaquá também. Gente. Ele queria ser professor, né? Sim, ele queria ser médico. Maurício não sabe de nada. O pai deles e a mãe dele falou que se ele fosse professor, ele ia morrer de fome. Porque ele ou médico, ou advogado, ou engenheiro, ou dentista. Aí o cara ficou frustrado. E ele morreu de frustração. Mas ele. Não liguem o que eu tô falando. Era ali da conversa dos meus pais, que eu conheço o Marinho que morreu por causa de frustração. Sabe, gente? Sabe qual é a especialidade dele? Direito administrativo. Eu acho que quem deu aula para ele foi o Alexandre de Moraes, né? Ele era assistente do Alexandre de Moraes quando ele morreu. O Alexandre de Moraes ele era professor e advogado. E eu não lembro, porque Era, o de Moraes deve ter o quê? Uns 40 anos. era, mas agora ele já tá velho, pai. Hoje. Gisele é minha tia, tá, gente? O Mauricinho é o mais velho. O Mauricinho tem idade. O Marinho hoje deve ter 47. A Lenise tem a Que é o idade. dele, o Alexandre de Moraes A era Evelise professor de tem a sua administrativo. idade. O Alexandre de Moraes era direito administrativo da USP. Ele Eu não acho tinha que quase a ele era- idade da Evelise? Não, Marinho? É. Ele tinha idade. Eu não sei colegial comigo. A Lenise tinha a nossa idade, nem idade não sei. O Mauro era mais velho que o Marinho. O Marinho O Mauro tinha idade. Ai, gente, como a produção faz O falta. Mauricinho era mais velho quando a gente brincava. pode ser mesmo que o Marinho era assistente do Alexandre de Moraes. Vê, meu pai tá chapando, gente. Gente, essa base eu vou guardar aqui nesse potinho aqui, ó. Eu comprei esse potinho justamente pra ela. Esse potinho aqui. Olha, eu acho que ela ficou mais pra gloss. Ela
Não ficou tão fluffy, assim como eu pensei que ia ficar. Uma vez eu fiz ele vinha perto pro objeto em casa. Nós viemos a pé. E nunca mais eu vou com vocês, né? Nunca mais. Bem feito. Mas você é esportista, Marinho. Beach Gisele Beach, tô brincando. Eu queria, mas infelizmente ela não é. E olha que potinho, gente, que fofes a Clear ficou. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal e curtam muito, muito, muito. Porque, tipo, esse é meu primeiro vídeo. Eu sei que não vai ter muitas metas de likes, mas tomara que esteja. E tchau!